Amaury, nós éramos jogadores mais jovens da época, eu estava com 17 anos, e o Amaury estava com 18. Aliás, eu fiz 17 no dia 16 de julho, que foi o dia da apresentação da seleção brasileira. No dia da apresentação, eu estava fazendo 17 anos, o Canella, que era o técnico, até providenciou um bolo. Então, a partir dali, teve um treinamento muito extenso, muito longo, treinamos ali coisa de 4, 5 meses, para um campeonato a ser realizado em novembro. E aí, ali começou a ascensão do basquetebol brasileiro. E é importante dizer também que nós nunca fomos nessas competições para participar, nós fomos com o objetivo de vencer. Entendeu? Você podia não vencer, mas a meta era vencer, entendeu? E a conquista de 59 está muito voltada para isso. Algumas seleções das Américas que disputariam o Mundial foram para o Rio para disputar o Mundial. Inclusive a equipe dos Estados Unidos, reforçada até por mais dois jogadores que vieram dos Estados Unidos para reforçar a seleção que disputou o Pan-Americano. E ali nós ganhamos de fio a pavio, ali nós não perdemos para ninguém. O jogo final, inclusive, foi contra os Estados Unidos. E foi uma partida espetacular, fantástica, a torcida, o Maracanãzinho lotado, né? E uma das maiores emoções, ou a maior emoção que eu passei na minha vida, não foi só por causa da conquista do bicampeonato mundial, mas a emoção que o público carioca passa a você, sabe? Eu sou paulista, mas em questão de torcida, de entusiasmo do povo, o carioca é mais vibrante, ele é mais participativo, né? E houve uma invasão de campo lá que eu fiquei praticamente de sunga, me levaram tudo, né? Nós tivemos até que ir para o vestiário para a gente se recompor, outra vez colocar uma roupa para ir buscar, receber a medalha e o troféu, né?